Vamos pular a fogueira? É dia de Santo Antônio! Gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Sabe onde nós vamos hoje? Nós vamos numa igreja assistir uma missa, porque hoje é dia de Santo Antônio. Quem conhece o casamenteiro Santo Antônio? Você conhece, Roberto? Conheço, claro. Inclusive, gente, nosso pai, o meu pai e o pai do Roberto, chamavam-se Antônio, os nossos dois pais lindos e maravilhosos, que já não estão mais com a gente, estão no céu. Então eu vou lá hoje na igreja e vai ter uma fogueira depois, eu vou mostrar tudo para vocês. E vamos relembrar algumas tradições desse dia. Olha como eu tô alta, gente, olha só! Cheguei, gente, na paróquia Nossa Senhora das Vitórias. Eu vou assistir a missa em louvor a Santo Antônio, casamenteiro. E depois, durante a missa, né, vão benzer os pães. E o pessoal da comunidade aqui fizeram uma mesa, gente, olha, uma mesa, e trouxeram pratos. E após a missa, o pessoal vão se confraternizar aqui em volta da mesa, comendo alguma coisa e festejando o Santo Antônio, esse santo tão querido. Que legal, gente! As mulheres da comunidade fizeram pratos. É muito legal essa confraternização. Olha que bonito, que lindas! Dá oi aqui, suas lindas! Oi! Viva Santo Antônio! Viva Santo Antônio, gente! Já estou dentro da igreja e vou tentar filmar alguns lances aqui da missa, tá, gente? Santo Antônio é um santo muito querido e a ele são atribuídos muitos milagres. É o protetor das coisas perdidas, protetor do casamento e protetor dos pobres. Seu nome de nascença é Fernando Antônio de Bulhões e ele nasceu em Portugal, em Lisboa. Era muito inteligente e estudioso e de muita bondade no coração. Um fato muito interessante é que Santo Antônio conheceu pessoalmente São Francisco de Assis. Quem nunca, né, pediu para São Francisco trazer de volta os bichinhos? Eu vivia pedindo para ele trazer meus gatos de volta. E no dia 13 de junho de 1231, aos 36 anos, Santo Antônio faleceu em Pádua, na Itália. Por isso que às vezes ele também é chamado de Santo Antônio de Pádua. E entra o cortejo carregando a bandeira de Santo Antônio. O berranteiro vai à frente tocando o berrante. E durante a celebração, a Orquestra de Violeiros de Mauá fará a participação na missa. Tudo muito bonito e as comunidades unidas engrandeceram ainda mais essa noite maravilhosa dedicada a Santo Antônio. Sendo uma missa muito bonita. Agora eu vou lá na frente para ver os pães, se o padre Cassiano vai abençoar em nome de Santo Antônio. Após a missa, os fiéis levam um pãozinho para casa. Segundo a história do pão santo, dizem que Antônio convivia tanto com a pobreza que certa vez distribuiu todos os pães do convento para os pobres. Por causa disso, aí tornou-se tradição. O padre Cassiano ministrou lindamente a missa em louvor a Santo Antônio. Contou um pouco da história do santo. Foi lindo. Eu não deixei o áudio original porque não ficou muito bom, gente. E a intercessão de Santo Antônio, ele com a pregação e o exemplo, distribuindo toda a palavra pelo alimento aos pobres.
Fazei, ó Deus, que estes pães recordem a quem os comer ou distribuir aos pobres. Que sois Pai de todos e quereis que todas as famílias tenham pão em suas mesas. Todos nos empenhemos para erradicar a fome no país. Aumentai nossa fé, vós, e nosso amor e carinho por todos os necessitados, por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus abençoe estes pães, que aqui sempre como sinal de paz. E teve fogueira, olha que legal! Nossa vida, não nos animamos diante de uma fogueira, do hasteamento do mastro e também de uma festa junina que é sinal de fraternidade, sinal da alegria do nosso povo. Então que estas tradições tão importantes possam se manter vivas entre nós. Porque elas mostram também a força do nosso povo, a força da fé. Então nós queremos pedir a bênção a esta fogueira por intercessão de Santa. A nossa proteção está no nome do Senhor. Fogo novo, para que a luz de Jesus Cristo ilumine o nosso coração e dissipe as trevas do pecado de nossa mente e de nosso coração. E que assim iluminados e aquecidos por Jesus, possamos nos tornar cada vez bons. Antônio, orai por nós. Há muito tempo eu não via o hasteamento de bandeiras. Minha avó todo ano hasteava a bandeira de São João. Ai, me deu uma saudade, gente, essa fogueira. Ai, que saudade. São tradições do nosso povo, da nossa gente. É tradição de fé. E são festas alegres que unem a comunidade. É lindo, eu amei. Santo Antônio, rogai por nós. São Pedro, rogai por nós. São João, rogai por nós. Viva Santo Antônio! E após o hasteamento da bandeira, dos fogos, o pessoal foi degustar os comes e bebes. Tava uma delícia! Muito legal esse senso de comunidade, de partilha. Eu amei demais. A comunidade está de parabéns por manter uma tradição tão valorosa, tão importante para o nosso povo, não é, gente? Essa interação também é inclusão. Todos foram incluídos a participarem dessa linda comemoração do dia de Santo Antônio. E aí, galera, não se esqueça de se inscrever no canal, tá? E se gostaram, dá um oi aí, tá? E me sigam também lá no Instagram. Acabou a missa. Agora o pessoal está no pátio fazendo a confraternização.
estão degustando os comes e bebes. Muito legal essa confraternização. Até a próxima. Abraço aí, gente!